A finalizar esta passagem pela atualidade nacional, dizer que o secretário de Estado da Agricultura e Pecuária, José Carlos Betancourt, anunciou no sábado que o Banco Mundial vai disponibilizar 70 milhões de dólares americanos para a expansão do projeto de desenvolvimento da agricultura familiar e comercialização para a região sul de Angola, o MOSAP 2. O projeto visa ainda apoiar o setor da pecuária, captação e abastecimento de água para a população e animais nesta região. Os montantes vão ser aplicados pelo Ministério da Agricultura. O secretário de Estado falava na abertura da 16ª edição da Feira Agropecuária da cidade do Lubango e afirmou que o programa faz parte das ações que o Ministério desenvolve no setor pecuário, no sentido de estimular a produção. A Feira Agropecuária decorre até ao próximo fim de semana, até o dia 17, expõe-se 730 animais, assim como vários stands, onde, além dos produtos, há também uma exposição de equipamentos agrícolas para fazendas.